Olá, os lindões craiser aqui! E no vídeo de hoje a gente vai falar da terceira temporada de Elite, porque nessa terça-feira a Netflix finalmente divulgou a data de estreia da temporada, mas também houveram vazamentos e algumas fotos promocionais. Eu vou comentar tudo aqui, o significado disso, já que houve esse vazamento, então, ó. Pra você não perder nada sobre as novidades dos filmes e da série, se inscreve no canal e clica no sininho pra receber notificação pra quando tiver um vídeo novo. Que eu sempre trago as novidades em primeira mão e a gente vai falar muito de Elite aqui no canal. A Netflix finalmente divulgou a data oficial pra estreia da terceira temporada de Elite, mais perto do que a gente imaginava. Então a gente vai começar o bloco do carnaval com I'm Not Okay with This e vai terminar ali com a terceira temporada de Elite. Mas a Netflix já tinha divulgado algumas informações sobre essa terceira temporada. Como os novos personagens Heray e Malik, que chegaram a entrar nesse teaser de divulgação. Entretanto, é bastante importante a gente observar que ali na descrição do vídeo, tanto a Netflix Brasil quanto a Netflix Latinoamérica, divulgou com a descrição: eles estão de volta. 13 de 3 de 2020. Só que o que aconteceu? A Netflix americana colocou a descrição comum que eles colocam, falando sobre a Netflix e a sinopse da terceira temporada, que geralmente ela é divulgada quando o trailer oficial é divulgado. Só que isso fez com que a gente tivesse uma noção maior do que já vai acontecer nessa terceira temporada. Na descrição da sinopse está escrito: quando outro colega de classe é morto, uma nova investigação se os alunos olham para o futuro enquanto as consequências do passado os assombram. O que ajuda a gente a entender algumas imagens promocionais que foram divulgadas também nessa terça-feira junto com esse teaser. A gente já sabe que vai ter uma festa, possivelmente vai acontecer no primeiro episódio e que vai apresentar esses novos personagens. E a gente vê o Malik junto com a Carla. Então é bem capaz deles acabarem sendo um casal, algo relacionado às férias entre um ano e o outro. Só que quando a Netflix divulga esses dois novos atores. Eu já tive meio que um feeling que eles seriam um trisal. A gente sabe que ele adora brincar com toda essa questão do trisal. Então, se essa foto promocional já confirmou meio que eles podem ser um casal, é bem capaz também do outro personagem também fazer parte aí da sedução da Carla, já que agora ela tá sozinha em Las Encinas. E falando em romance, parece que o que aconteceu entre a Lu e o Valério pode ter algo a mais aí. A gente vê uma imagem que é um beijo bem carinhoso, que é aquele lance de beijo na testa, super fofinho, mas eu acho que pode sair algo daí. Mas a gente também sabe que o Valério ele é um personagem que gosta de botar fogo no parquinho. Tanto que a gente vê ele com uma roupa comum dentro do carro e a Rebeca e o Samuel olhando para ele. É interessante lembrar também agora que o Guzmã e a Nádia têm o caminho livre, eles de fato vão se tornar um casal. A Nádia mesmo parece ter mantido aí o visual da segunda temporada, o que é muito bom. Inclusive, algumas pessoas até ficaram chocadas de ver essa imagem da Nadia com a Lu e a Rebeca, não imaginando essa possibilidade de amizade. Mas a gente tem que lembrar que, de fato, assim, o Gusman não é mais uma opção para Lu e também ela já tinha meio que cortado a relação com a Carla no final da temporada. Então é comum que ela encontre novas amigas, ainda mais que esse grupo, né, ficou meio tipo pessoas que foram envolvidas em toda essa questão do assassinato da Marina com as pessoas que de fato tiveram algo a ver tanto que o próprio Samuel e o Guzmã, eles estão mais amigos a gente tem que lembrar também que o Guzmã não tem mais os amigos antigos dele ele brigou com o Polo, afinal ele é o assassino aí da Marina e também brigou com o Ander porque ele sabia do Polo e não falou pra ele a gente sabe que a segunda temporada também iniciou com uma festa que trouxe algumas revelações que a gente não imaginava, inclusive esse casal Samuel e Carla que a gente não sabia que precisava e tá super chipando, eu ainda. Continuo chipando esses dois, eu juro pra vocês. Mas com essa sinopse, pode ser que esse mistério aconteça nessa festa. A gente vê eles todos envolto aí, olhando com uma cara, meio tipo fechada e tudo mais. Eu não sei se seria o assassinato aí, porque eu acho que a cara deles estaria diferente. Eu acho que eles estariam mais chocados. E eu acho que pode ser que o Polo apareça nessa festa sem ser convidado. Até porque ele é o único que não aparece aí nessa foto. Outra coisa também que eu acho muito. Importante a gente ressaltar nessa foto é que tem essa menina que ela não tem uma identidade. Eu não sei se ela vai ser só uma figurante, mas ela pareceu ter um destaque aí. Então, pode ser que seja uma nova personagem também que não foi confirmada ainda pela Netflix. Outra cena bem similar também acontece aí no colégio, mas pode ser que seja a Cae com o Polo. A gente não pode esquecer que, no final das contas, ela ficou do lado dele. Ela escondeu o troféu, ajudou ele com toda essa questão, então se eles estiverem meio de casal é bem capaz da galera meio que excluir ela até entender o que está acontecendo desse relacionamento deles. A situação parece estar bem tensa aí em Las Encinas, tanto que a gente vê o Valério em certo momento quase sendo enforcado pelo Polo. A gente sabe que o Valério tem esse jeitão mais espontâneo, mais livre, então é bem capaz dele ficar no pé do Polo, principalmente agora que todo mundo sabe que ele é o assassino e não só, né? A gente também vê um embate aí entre a Carla e o Polo. Parece ser meio que uma auditoria um pouquinho mais chique. A gente tem que lembrar também que eles são menores de idade, então pode ser algo mais fechado ou também pode ser algo relacionado ao colégio deles. Principalmente com essa vinda desse novo assassinato, é interessante ressaltar que talvez possivelmente esse seja o último ano da série e também o último ano deles no ensino médio. Então, como essa sinopse já saiu aí, a gente vê que tanto essa questão do assassinato antigo quanto esse novo assassinato vai trazer aí uma complicação para essa terceira temporada. E além disso, também tá rolando uma especulação que possivelmente essa seja assim a última temporada, mas dessa geração, parece que a Netflix entrou em acordo de fazer mais duas temporadas, mas seria uma nova geração, tipo skin, sabe? Não sei se vocês assistiram, mas a cada duas temporadas ia mudando eu gosto desse estilo de série porque você reaproveita toda essa temática de assassinato, mistério, ensino médio, mas você consegue trazer outras histórias, então não fica tão repetido naquela galera. Pode ser que algum deles continue, seja por uma repetição de ano, ou seja, de repente por algum personagem que retorna, como por exemplo o Christian, né? Que ele foi levado pelo pai da Carla, então ele possivelmente pode ter perdido de um a dois anos do ensino no médio, então pode ser que ele acabe ficando no colégio para terminar seu ensino médio e se junte com essa nova geração e também fazendo aí uma conexão com toda a história. Mas lembrando que isso é só rumor, ainda não foi confirmado pela Netflix, mas faz sentido que essa seja meio que a última temporada do ensino médio e que eles aproveitem esse ambiente de Las Encinas. Mas deixem nos comentários, vocês estão empolgados para essa temporada, principalmente com essas novas informações? E me conta aí as possibilidades que podem ser trabalhadas a partir dessas fotos promocionais que foram divulgadas. E se você gosta dessa troca de geração? Vamos discutir. Lembrando que a série vão ter oito episódios, já tô chorando por dentro, porque eu queria mais. Eu amo essa série. Na última temporada, quem acompanha aqui o canal sabe que eu me envolvi muito, eu até chorei com essa temporada. Sério, cara. Ai meu Deus. Então, olha, você não perder nada. Se inscreve no canal e clica no sininho para receber notificação para quando tiver um vídeo novo. Divulga esse vídeo aqui no WhatsApp, nas redes sociais, inclusive me segue lá. Então, até o próximo vídeo. Tchau.